Todo mundo fica ansioso para chegar ao destino, mas para algumas pessoas a ansiedade é outra. É chegar na casa dos parentes e ouvir um monte de piada por causa da altura do ronco. Todos os dias eu recebo na clínica pessoas exatamente assim, que ficam constrangidas por causa das brincadeiras e das críticas. E muitas delas transformaram a vida depois de tratar o ronco. Você não precisa ficar ansioso com medo de roncar. Agende uma consulta e saiba mais.